Salve, salve minha rapaziada de Chapaaaa Grau na voz, entendeu? Daquele modelo, daquela melhor forma, certo? Seguinte, rapaziada, hoje eu tô aqui esperando o parceiro passar aqui, pegar nós, eu e o Mano Magal vai junto com nós, entendeu? Mano, a gente vai estar encostando no maior evento da 018, fechou, rapaziada? Vou estar gravando todos os conteúdos pra você e trazendo aqui no canal, fechou? Família, vou demorar um pouquinho aqui, entendeu? Que não vai sair 6 horas, eu cheguei um pouquinho cedo, eu não gosto de atrasar, certo? E, mano, quando a gente voltar, já vamos estar lá dentro do evento, fechou? Vou gravar os melhores conteúdos pra vocês e vocês vão ver que compensa, realmente compensa aí no maior evento da 018, feito pelo Zelão Motopeças, fechou? Tamo junto, rapaziada. Já eu volto. Salve, rapaziada, já chegamos aqui naquele modelo, ó. Dá um salve. Ah, esqueça, fio. O couro tá comendo. Aquele naipe. Tá travado. Olha a carinha. Olha a carinha da biscate. Ah. Olha a carinha dele. Molecada 014 tá em peso, mano. Vai ser perreco total, mano. Cê é louco. Já nós vai entrar no evento, vou gravar mais pra vocês. É, rapaziada, já chegamos aqui dentro aqui. E eu vou falar pra vocês, o couro tá comendo, mano. O couro tá comendo. Olha o mix. Escapada total, parceiro. Escapada. Aí. O bagulho cê é louco, mano. Essa edição tá de verdade, rapaziada. Tá de verdade. Estacionamento, rapaziada. Estacionamento do evento. Tá sincero. É sincero.
Família, o evento tava como? Tava uma uva, rapaziada. Pra quem não sabe, mano, hoje já é segunda-feira, mano. No domingo eu cheguei em casa morrendo, cansado, exausto. Descansei, tá ligado? Fui descansar. E, mano, falar pra vocês, o evento tava uma uva, mano. Mais uma vez aí, parabéns ao Zelão, entendeu? Ele tá sempre procurando a melhoria lá pro evento, tá fazendo umas coberturas lá pra ficar mais tranquilo. E, mano, falar pra vocês, o bagulho foi sincero, mano. Ontem foi sincero. Sincero. Se vocês tiverem a oportunidade de ir, rapaziada, não perca essa oportunidade, mano. É o maior evento da 018, sem discussões. Sem discussões. Vocês vão ir, vocês vão gostar. Lá tem uma estrutura top, tá ligado? É no estacionamento de um shopping é do lado. Você precisar ir no banheiro, é o banheiro do shopping. Precisar comer, tem a praça de alimentação do shopping. Entendeu, rapaziada? Mano, de verdade, um dos melhores eventos que eu já fui, entendeu? E, mano, pra quem não sabe, eu vou desde a primeira edição, entendeu? Nós tá junto com o Zelão, ele sempre lembra da gente. Quero agradecer ele aí. Quero agradecer também a meu parceiro lá de Penápolis mesmo, da Rolês da 018, tá ligado? A página dele. Mano, o Henry de Chava. Falar pra vocês, o moleque é 1000 grau. O moleque é 1000 grau. Toda vez que tem evento eu encosto lá, ele chega lá, nós tiramos uma foto, tá ligado? Ele dá uns adesivos pra mim. Mano, máximo respeito, meu parceiro. Fechou? Família, esse é o recado. Espero que vocês tenham gostado do videozão. Já sabe. Já deixa o likezinho aqui embaixo, aqui, ó, o joinha. Fechou? Se inscreva no canal para mais vídeos como esse. Pra quem não sabe, mano, eu sou ADM da página de Chapaaaa Grau 014. Fechou? Vou deixar os arroba aqui, ó. Tem a página principal e a reserva. E, mano, eu tô sempre indo pros eventos, fechou? Esse foi mais um de Penápolis, que eu tô indo desde a primeira edição. Mas eu vou em vários outros eventos. Fechou? Ourinhos, o que tiver aqui na região, a gente tá indo. Fechou, rapaziada? Um forte abraço, uma boa segunda pra vocês e tamo junto.